Ó glorioso São José, esposo castíssimo da Virgem Imaculada, pai adotivo do Verbo feito carne, guardião silencioso dos mistérios do Altíssimo, homem justo aos olhos de Deus e dos homens, coluna firme da casa de Davi, lírio puríssimo entre os espinhos do mundo, servo fiel e prudente a quem o Pai confiou os seus maiores tesouros. Ó São José, sombra do Pai eterno sobre a terra, sentinela atento da vontade divina, mestre da obediência perfeita e do trabalho santificado, refúgio seguro nas horas de perigo e descanso dos corações atribulados. Ó chefe da Sagrada Família, a quem foram entregues Maria, cheia de graça, e Jesus, luz das nações, tu que guardaste o Filho de Deus sobre o teto humilde de Nazaré, que fizeste de tua casa um santuário vivo, onde o céu e a terra se encontravam no silêncio, na fidelidade e no amor cotidiano. Ó José bendito, protetor vigilante, cuja presença discreta afasta o mal e cuja autoridade mansa impõe ordem às forças do caos. Escudo levantado contra as ciladas do inimigo, fortaleza invisível que cerca os que confiam no Senhor. Ó Patriarca Santo, raiz profunda da esperança dos lares, modelo dos pais que protegem sem dominar, que conduzem sem violência, que amam sem medida. Tu que conheceste o peso da responsabilidade e jamais recuaste, que sustentaste tua família com o suor honesto de tuas mãos, transformando o trabalho simples em oferta agradável ao Altíssimo. Ó amigo de Deus, escolhido entre muitos para cumprir uma missão que exigia coragem sem aplausos e fé sem sinais visíveis. Tu que viveste à sombra do mistério, contente em desaparecer para que a promessa se cumprisse. Ó São José, terror dos demônios, cuja pureza desarma as trevas e cuja confiança em Deus confunde os soberbos. Guardião das portas, defensor dos inocentes, protetor dos pequenos e dos indefesos. A ti elevamos o coração, a ti dirigimos a voz interior, reconhecendo em tua figura a segurança do lar bem guardado, a paz que nasce da presença de Deus habitando sobre o mesmo teto. Ó Pai justo, ó servo fiel, ó protetor poderoso, inclina agora teu olhar compassivo para esta casa e para estes filhos, como outrora velaste sobre Jesus e Maria, e acolhe esta súplica que se eleva em reverência, confiança e esperança. Tu que, advertido em sonho pela voz do anjo do Senhor, te levantaste na noite sem hesitar, tomaste o menino e sua mãe e partiste apressadamente para o Egito, fugindo da fúria de Herodes, cumprindo com fidelidade a ordem divina e transformando o exílio em caminho de salvação. Tu que conheceste o medo real da ameaça contra os filhos, mas não permitiste que o temor paralisasse tua obediência, confiando mais na palavra de Deus do que na estabilidade da terra conhecida. Tu que atravessaste desertos e terras estrangeiras, sustentado apenas pela promessa do Altíssimo, guardando no silêncio do coração o mistério daquele menino que dormia sob tua proteção. Tu que fizeste de teus braços um abrigo contra a violência do mundo, e de tua coragem um muro invisível contra o mal que buscava destruir a vida nascente. Assim como defendeste Jesus da espada do tirano, defendeste também Maria do desamparo e da insegurança, mostrando que Deus salva por meio da fidelidade de um justo. Tu que, ao retornar do Egito, obedeceste novamente à voz celeste e conduziste a Sagrada Família para Nazaré, escolhendo o escondimento em vez da glória, o anonimato em vez do reconhecimento. Ali edificaste uma casa simples, mas cheia da presença divina, onde cada gesto cotidiano se tornava oração, e cada refeição partilhada era sinal da aliança eterna. Em tua oficina, o Filho de Deus aprendeu o peso da madeira e o valor do trabalho honesto. Sob teu olhar atento, o Verbo eterno cresceu em sabedoria, estatura e graça diante de Deus e dos homens.
Tu que ensinaste ao Salvador do mundo a chamar Deus de Pai com a confiança que nasce da experiência do amor humano. Tu que foste imagem viva da paternidade divina, firme sem dureza, terno sem fraqueza, constante sem ostentação. Em tua presença silenciosa, Jesus aprendeu a segurança do lar, a disciplina que gera liberdade e a obediência que conduz à vida. Maria encontrou em ti apoio fiel, companheiro de missão, guarda do mistério que seu ventre carregava. Tu que nunca pronunciaste uma palavra registrada, mas falaste com a vida inteira. Tu que, sem milagres visíveis aos olhos do mundo, realizaste o maior de todos, ao proteger o Redentor e garantir que o plano da salvação chegasse ao seu cumprimento. Quando o caos ameaçava, foste ordem. Quando o perigo se aproximava, foste refúgio. Quando a incerteza surgia, foste confiança absoluta em Deus. Assim, São José, a memória de tua fidelidade atravessa os séculos e chega até nós como promessa viva de que Deus não abandona os lares que se colocam sob a sua guarda. A lembrança de teus passos apressados na noite, de tuas mãos firmes segurando o menino, de teu coração vigilante diante das ameaças, permanece como sinal eterno de proteção. Tu és testemunha de que nenhuma casa confiada a Deus fica sem amparo, nenhum filho entregue à providência fica sem defesa, nenhum lar consagrado à obediência permanece exposto às forças das trevas. Estende, pois, agora tuas mãos poderosas sobre este lar e sobre estes filhos. Guarda, protege, cerca, defende e preserva. Afasta toda a ameaça visível e invisível. Repele toda violência, quebra toda palavra de maldição. Dissipa toda a intenção contrária à paz que Deus deseja para esta casa. Vigia as portas e as janelas, os caminhos de ida e de volta, os passos dados fora e o descanso vivido dentro. Sê muralha ao redor, teto seguro por cima e fundamento firme por baixo. Protege os filhos contra todo o perigo do corpo e da alma. Livra-os dos acidentes, das enfermidades, das más companhias, das armadilhas do mundo e das seduções que desviam o coração. Guarda sua mente contra a confusão, seu coração contra o desânimo, sua vontade contra o erro. Preserva sua inocência, fortalece sua fé, firma seus passos na verdade. Defende-os das palavras que ferem, das imagens que corrompem, das ideias que afastam de Deus. Sela seus sentidos, ilumina suas escolhas, orienta seus caminhos. São José, Pai vigilante, toma sob tua custódia cada noite de sono e cada amanhecer. Afasta os medos, as angústias e os pensamentos perturbadores. Onde houver discórdia, impõe a concórdia. Onde houver gritos, derrama o silêncio da paz. Onde houver frieza, reacende o amor. Restaura os vínculos feridos, recompõe o diálogo quebrado, cura as memórias que sangram dentro desta casa. Defende este lar contra a pobreza que humilha, contra a escassez que desespera, contra a instabilidade que rouba a segurança. Abre caminhos de trabalho honesto, sustento digno e provisão abundante. Ensina a administrar com sabedoria, a confiar sem medo e a partilhar sem apego. Afasta o espírito da ansiedade, do endividamento e da falta. Estabeleça aqui a confiança na providência que jamais falha. Ó guardião fiel, protege os pais na missão de educar e conduzir. Conceda-lhes paciência, firmeza e ternura. Dá-lhes palavras justas, decisões prudentes e coração unido. Que jamais falte autoridade que edifica, nem amor que corrija. Livra-os do cansaço excessivo, da desesperança silenciosa e da sensação de fracasso. Renova suas forças, sustenta sua fé e confirma sua vocação de serem sinal vivo do cuidado de Deus. São José, terror dos demônios, expulsa de uma vez toda a presença maligna, toda a opressão espiritual, toda a influência contrária à vontade divina.
Ordena pelo poder que Deus te concedeu que todo mal se afaste e não volte. Que esta casa seja território consagrado, espaço de luz, abrigo da graça. Que os anjos do Senhor façam guarda constante, que a paz permaneça e que a presença de Deus seja sentida em cada ambiente. Ensina-nos a confiar como confiaste, a obedecer como obedeceste, a proteger como protegeste. Coloca-nos sobre teu manto paterno e não permitas que nada nem ninguém arranque esta família das mãos de Deus. Guarda-nos hoje, amanhã e sempre, com a mesma vigilância com que guardaste Jesus, e faz deste lar uma extensão viva da casa de Nazaré, onde Deus é amado, respeitado e servido com fidelidade. Receba, ó São José, esta casa e estes filhos que agora se entregam sob a tua guarda. Receba-os não como quem toma posse, mas como quem apresenta ao Altíssimo uma oferta viva, confiada e consagrada. Colocamos este lar no silêncio de teu coração justo, para que o eleves diante do trono de Deus, assim como elevaste cada dia simples de Nazaré à dignidade do sagrado. Que tudo aqui seja selado pela presença divina, os passos, as palavras, os projetos, os sonhos e até as dores escondidas. Seja glorificado o Pai eterno, que te escolheu como guardião do seu Filho. Seja glorificado o Filho, que se deixou proteger por tuas mãos humanas. Seja glorificado o Espírito Santo, que te conduziu no silêncio, na prontidão e na fidelidade. Que a Santíssima Trindade faça morada permanente neste lar, assim como fez morada sob teu teto humilde, transformando a simplicidade em eternidade e o cotidiano em altar. Que este lar seja marcado pela paz que o mundo não pode dar, pela segurança que não depende das circunstâncias e pela alegria que nasce da confiança em Deus. Que cada parede testemunhe louvores silenciosos, que cada quarto seja espaço de descanso e proteção, que cada mesa seja lugar de comunhão e gratidão. Que nenhuma palavra de morte permaneça, que nenhuma divisão crie raiz, que nenhuma sombra encontre abrigo onde o nome do Senhor é invocado. Ó São José, selo vivo da fidelidade divina, permaneça como sentinela constante. Guarda o ontem, o hoje e o amanhã desta família. Guarda os que partem e os que retornam, os que estão perto e os que estão longe. Guarda os que ainda nascerão e os que já descansam na esperança eterna. Que tua proteção não conheça interrupção, que teu cuidado não conheça cansaço, que tua intercessão não conheça silêncio diante de Deus. Que assim como conduziste Jesus até a plenitude de sua missão, conduzas também estes filhos ao cumprimento da vontade divina, que cresçam em graça, sabedoria e fortaleza, sustentados pela fé e guiados pela verdade. Que este lar seja farol em meio à escuridão, refúgio para os cansados, testemunho vivo de que Deus cuida, sustenta e protege aqueles que nele confiam. Consagramos-te este lar, consagramos-te estes filhos, consagramos cada instante que ainda virá. Que tudo permaneça sob a autoridade do Altíssimo, selado por teu cuidado paterno e envolvido pela misericórdia divina. E que ao final de cada dia, esta família possa repousar na certeza de que foi guardada, protegida e sustentada pelo amor de Deus por tua intercessão fiel. Para a honra e glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo, agora e para todo o sempre. Amém.